gente, Gabi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E bom, galera, esse vídeo aqui é episódio número 5 da nossa série Concurso Isolados. Então, muito obrigado a todo mundo que mandou, que já tá, na verdade, já mandaram faz tempo. Mas é nóis, galera. Um beijão e fiquem com os vídeos. Isolados, isolados. Aqui é o Venix, do canal Venix Underline Gamer, e eu vou fazer a música Isolado, só que antes eu vou comer um ovo cru, e eu vou deixar as coisas prontas aqui, vai, caso aconteça alguma coisa, eu comentei até agora o ovo. E tô com a minha irmã e com a minha prima tá gravando e minha irmã tá cuidando da iluminação, tá uma bosta a iluminação, tudo bem. Então eu espero que goste, e vamos que vamos, por você. Isolados, isolados. Isolados, isolados. I-S-O-L-A-D-O-S. 1, 2, 3.
3 e vai! Isolar.